Nobre, trabalhei um mês à noite, o fiscal disse que eu iria receber como de um, tá certo? Sendo orista, não, nobre, não tá certo. Se você trabalhou à noite, você tem que receber o adicional noturno, que é das 22h até a hora que você saiu do, do contrato de trabalho, tá? Talvez ele te explicou, né, e talvez não ficou bem entendido, que o ponto foi fechado e você receberia no outro mês, tá? Tem essa questão de do ponto fechar e não dá tempo de você computar aquelas horas e você receber só depois no outro mês. Talvez seja isso. Mas se você trabalhou à noite, você bateu seu cartão de ponta ali, você tem que receber adicional no noturno. Nobre, eu faltei o trabalho, mas justifiquei com um atestado. A empresa pode descontar o vale alimentação do vigilante? Nobre, pode descontar o vale alimentação. Porque o vale alimentação nobre, é para você se alimentar no dia do seu trabalho. Se você não trabalhou, não tem por que receber vale alimentação, tá? Porque você não trabalhou. Ela não pode descontar o seu dia de trabalho. Agora, tem ressalvas, tem convenção coletiva que não permite que seja feito esse desconto. Aí você vai ter que entrar em contato com o seu sindicato para ver se a empresa pode descontar esse vale alimentação ou não. O normal é descontar sim, tá? Porque é a mesma coisa de transporte. O vale transporte é para sempre trabalho se você não for trabalhar não tem por que te pagar o vale transporte se você o vale alimentação é para você se alimentar no trabalho se você não foi trabalhar para que, que você vai receber alimentação não pode cortar o seu dia <coughs> será que vai sair o porte de armas fora do serviço para os vigilantes abraço nobre esperamos que sim né temos que ter esperança aí Tem alguns pedidos de lei é relacionada a isso que dá porte de arma para vigilante mas com esse governo aí, nobre. Difícil, né, cara? O governo que está desa... tá tirando o armamento aí de várias pessoas, está dificultando. Então fica difícil a gente acreditar que sai alguma coisa nessa gestão aí. Bom dia, lá A empresa se negou a protocolar minha via da carta de demissão. Pode isso. Olha, toda vez que você pede demissão, a empresa tem que te dar ali um comprovante né, que recebeu ali o seu pedido de demissão. Ela tem que assinar ali um recibo para você, que comprova que você fez ali o pedido de demissão, senão você continua com vínculo empregatício a ela. Então não é correto, ela tem que te dar algum comprovante que recebeu ali o seu pedido de demissão. Quanto tempo demora para fazer o curso de segurança pública? Não, se você está se referindo ao curso superior sequencial. De gestão de segurança pública e privada são seis meses totalmente online e você pode começar a estudar agora mesmo, aproveitando a promoção da Black Friday. Quem quiser é só chamar aqui: eu chamo aqui no privado que eu te mando o um link promocional para você sair de ensino médio completo e passar a ter. Curso superior completo em até seis meses você conclui. Chama aqui, ó, e dê início agora mesmo até o seu curso de gestão de segurança pública e privada. Na sua opinião, qual seria o armamento ideal para o vigilante patrimonial? Muito bem, para o vigilante patrimonial, eu gosto muito da ponto 40, ok? A ponto .40 é uma arma de muito impacto, muito forte. É, um tiro de ponto 40, dificilmente o, o indivíduo ali consegue ficar de pé, diferentemente da pistola 380, onde é, o, o projeto é bem pequeno e às vezes a pessoa leva vários tiros e ainda consegue correr atrás de você. O ponto 40 é bem equiparado com o 38, 38 é um impacto. Violeta. a arma que eu mais gosto é o 38 estou falando ponto 40 é a questão de ter mais munição para você poder dar tiro né para você poder trabalhar seria melhor mas o 38 para mim é a arma que eu mais gosto tá porque um tiro de 38 meu amigo, dificilmente o cara fica de pé ponto 40 se que para é uma arma muito boa eu gosto muito. sou vigilante não tenho curso de vspp mas posso fazer a escolta de alguém Nobre, esse curso que você fez aí deveria ter te ensinado isso, nobre. Ou talvez na aula lá se deu algum, né? Não prestou muito bem atenção. O vigilante não faz escolta de ninguém, nobre. O vigilante ele é patrimonial. Ele toma conta de um patrimônio numa área restrita. Ele não sai escoltando ninguém, nenhum tipo de pessoas ou caminhão, ok? Quem faz escolta é. O serviço de escolta armada, quem faz a segurança pessoal é o SPP, o vigilante faz segurança patrimonial. Está restrita a isso, beleza? Quais empresas contratam vigilantes sem experiência? Todas as empresas, não. Basta você ter um bom currículo ali que chama a atenção dela. Empresa não está muito interessada em experiência, não. Um bom currículo fa... chama mais atenção do que experiência. Porque um bom currículo, que, quando eu falo bom currículo, é você ter de cursos de especializações, que você buscou conhecimento. Quando você mostra isso, Custa mais do que experiência, porque às vezes sua experiência não foi boa, de repente você saiu do outro emprego lá porque você não era um bom profissional. Então a experiência não está acima de você ter bons cursos de especializações no seu. É, currículo, curso de segurança com drone, segurança de hospitais, supervisor, segurança de shopping, todos esses cursos agregam muito valor ao seu currículo e conta muito mais do que experiência. Como funciona a licença matrimonial para vigilante 12 por 36? A mesma coisa, não. você tem três dias. Para você poder, né? Daquela curtir, né? Curtir lá suas núpcias, né? Três dias a partir da data que você assinou o papel ali no cartório, beleza. Se for no dia 22, é 22, 23 e 24, tá? Três dias seguidos, independente se você trabalha. 12 por 36 ou ser proativo demais pode atrapalhar na função de vigilante? Nobre, não pode atrapalhar, mas você tem que ter Simancol, né? Tem aquele cara que é proativo a ponto de querer. Trabalhar na jardinagem, de pegar galão de água, de trocar luz e tudo mais, aí já não é proativo, aí né? já está extrapolando o trabalho dele. Então tem que ter uma dosagem ali de se mancol, de se colocar na sua posição, ser proativo é muito bom, tá? Mas nada que ultrapasse o seu serviço. Bom dia, mestre. Caso a empresa perca o posto de serviço por causa de um vigilante, os demais perdem. Pode perder, nobre. Se ela perdeu aquele contrato, imagina a empresa perde um contrato ali que tem 10 vigilantes. Onde ela vai colocar esses 10 vigilantes? Se ela não tiver um local para colocar esses vigilantes, todos eles vão perder o emprego. A não ser que entre esses vigilantes tem excelentes vigilantes e ela tem outros vigilantes que ela quer dispensar e ela substitui. Mas todos perdem, nobre. Então se tem um colega seu coxambrando, dando mole, vacilando, e você fica não, não posso entregar meu parceiro na hora que dá merda, dá merda para todo mundo. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje entra Nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo, são três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então, entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização em liderança. E pensando nisso, para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial, onde eu vou te dar 200 reais de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo. Curso Liderança e Técnicas Operacionais com certificado e hoje ainda tem brevê. Para te dar de bônus, é só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade. É a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas, porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder, um chefe de equipe, liderar uma equipe de segurança. Então não perca essa oportunidade. O link está aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Outra grande novidade aqui no nosso canal que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços aqui embaixo, tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante que é AP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui do no nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também quer ser parceiro aqui do canal vigilante que é lá também tem o nosso contato para você fazer contato com a gente aqui ter sua empresa ali como empresa parceira podendo dar desconto aí para área de segurança privada é isso aí espero que eu tenha te ajudado de alguma forma se você gostou desse vídeo não deixe de dar o seu like se inscreva aqui no nosso canal pega o link desse vídeo compartilhe nas redes sociais eu vou ficando por aqui a você deixo um forte abraço fui até a próxima